depois, vou colocar um pouquinho de creme. Agora eu vou misturar. Eu vou misturar com isso aqui mesmo, que eu não vou ficar sujando a colher. Vou colocar água. É claro que não vai amolecer. Ficando bem assim. Tipo, tá bem bonitinho. Mas ainda não tá pronto. No final, a gente ficou bem assim. Ficou muito bonita. Gostei muito da textura. Espero que vocês tenham gostado. E beijos!